a mais um vídeo. Eu sou Rayara Forcellini, sou nutricionista e eu quero saber se você tem dificuldades em organizar a sua alimentação. Primeiramente, obrigada por estarem aqui comigo em mais um vídeo do canal. Não esqueçam de se inscrever no canal, deixar o seu like, seu comentário e suas sugestões para os próximos vídeos também. Pessoal, muitas pessoas me questionam em relação à organização da alimentação. Então, eu vou fazer alguns vídeos, não serão sequenciais, mas com dicas para que vocês consigam organizar melhor a alimentação de vocês, tá bem? Então, no vídeo de hoje eu vou dar a primeira dica, que será em relação ao almoço de vocês. Mas como assim, Nutri? Pessoal, muitas pessoas comem fora, almoçam em restaurantes, outras almoçam em casa com a família e outras fazem as suas refeições, né, para ter durante a semana todo seu almoço prontinho. Uma dica para quem almoça fora: cuidem muito as escolhas de vocês. Busquem ter cuidado com as massas, lasanhas, batatas fritas que sempre estão à disposição. Sempre vão para o almoço com o foco no que vocês vão comer, tá? Não, estou me cuidando, tenho um plano alimentar, leia, revise seu plano e aí você vai já sabendo o que você precisa comer, tá? Se você almoça com a família e não tem um almoço tão equilibrado, cuide muito as quantidades do que vocês vão comer. Por exemplo, hoje teve arroz, macarrão, feijão, uma carne ou uma outra proteína vegetal e saladas. Precisa comer arroz e macarrão? Depende. Se você gosta muito dos dois e você tem vontade de comer os dois nessa refeição, então reduz a porção dos dois, um pouquinho de cada, coma bastante salada, bastante legumes, equilibre o seu prato, tá? Se você faz as suas marmitinhas, se você faz as suas refeições para ter para a semana toda, é bem importante que você também cuide a variedade dos alimentos, para que você não faça, por exemplo, não, só arroz e frango, só arroz e proteína de soja, só batata e ovo, sabe? Para que vocês realmente tenham variedade nos alimentos que vocês vão consumir. Então, o que eu sugiro? Você tira o fim de semana, tira o momento do fim de semana para organizar a tua marmita? Sim. Então, olha só, o que que tu pode fazer? Cozinha um pouco de arroz, cozinha uma quantidade pequena, cozinha um pedaço de mandioca, cozinha um pouco de batata doce e aí você vai intercalar. Por exemplo, segunda e quarta eu vou comer arroz. Terça eu vou comer a mandioca. Quinta eu vou comer a batata. Sexta eu posso escolher ou uma cabotiá, ou uma batata salsa, que é uma mandioquinha, ou eu vou comer um macarrão integral, ou eu vou optar por uma das outros carboidratos que eu já consumi. É a mesma coisa com a leguminosa. Variem, feijão, lentilha, grão de bico. Ai não, eu não como nenhum desses porque me faz mal. Então busque adicionar uma opção de um legume verde, então, ou um brócolis, ou uma couve-folha, ou espinafre, que tu também já pode deixar já pré-cozido, dar uma pré-cozida neles e deixar também congeladinho. Isso também com os outros legumes. Assim vocês não vão comer todo dia a mesma coisa e nem se manter apenas com aquele mix de nutrientes. Vocês vão conseguir ter vários nutrientes, vários minerais. Quanto mais variada for a sua alimentação, certo, galerinha? Então, organizem-se, tá bem? Lembrem-se de cuidar sempre as quantidades e de equilibrar a alimentação de vocês. Gostou da dica? Então, diga aqui nos comentários se foi útil para você e como você organiza seu almoço. E fiquem de olho que logo, logo tem mais vídeo de dica de organização, hein? E não esqueçam que semana que vem tem vídeo novo por aqui também. E eu espero você. Até lá!